E a pergunta que não quer calar, Cacá, por que que tu não grava mais vídeos de uma semana de looks? Gente, vocês estão pedindo há muito tempo pra eu gravar. E na realidade aconteceu duas coisas. Número um, eu tava meio desorganizada, confesso, tá um pouco desorganizada. E pra eu gravar uma semana de looks, eu tenho que me organizar, porque eu tenho que lembrar de gravar todos os dias. E geralmente eu começo na segunda, e as últimas, todas as segundas eu esquecia. Eu ia gravar e aí passava a segunda e eu esquecia. E o segundo fator, eu tava esperando chegar o friozão, sabe? Pra eu poder gravar uma semana de looks no friozão, com inspiração de look pro inverno mesmo. Só que tá demorando pra chegar o friozão aqui em Pelotas. Agora tá friozinho, mas ainda não tá friozão. Mas eu resolvi gravar mesmo assim. Então hoje é segunda-feira, tem algumas reuniões na rua, mas nada assim mega importante. Ainda coloquei uma roupa arrumadinha, mas confortável também, porque eu confesso que hoje eu tava com uma certa preguiça. Então o look dessa segunda-feira é com esse vestido, que ele é todo de tricôzinho. Ele, assim, ele é larguinho, mas ao mesmo tempo eu acho que ele faz essa voltinha aqui da cintura. Eu tenho a opção também de colocar cinto com ele, mas em geral eu prefiro ele um pouco mais larguinho, porque eu gosto desse visual meio despojado, sabe? Tipo, não pensei muito, nem me arrumei muito, mas eu tô bonita, tô arrumada. Coloquei essa minha bolsa cinza pra combinar, porque ela tem as ferragens mais prateadas. Porque no pé eu coloquei essa bota que tem ferragens prateadas e eu coloquei uma meinha de lurex. Ó, gente, a bota que eu tô usando, ela é toda aberta aqui, ó. Ela é assim. E aí eu coloquei pra combinar essa meia de lurex, que eu acho que fica super bonitinho. Fica um visual um pouco mais rocker, assim. Eu gosto bastante. Terça-feira, eu já tava quase esquecendo de gravar o look. Gente, o pior de gravar esses vídeos é lembrar de gravar o look, que aí cada dia eu gravo num horário. Hoje de manhã eu saí correndo, então assim, nem lembrei. Agora que eu voltei pra casa, eu já tava tirando a roupa, mas aí lembrei, não, tem que gravar o look. Então hoje é terça-feira, eu coloquei essa minha calça de alfaiataria preta, que eu já falei pra vocês, é da Renner, eu mostrei ela no último vídeo de comprinhas. Eu tô muito nessa vibe de calça de alfaiataria, vocês vão ver. Com esse tricôzinho rosa, olha só, eu nem costumo usar muita cor, mas hoje eu coloquei rosa. Mudei o cinto, botinha e bolsa. Peraí que eu vou mostrar pra vocês no espelho. Esse tricôzinho rosa, eu nem sei dizer de que marca ele é, gente, porque ele é bem velhinho. Mas eu gosto muito desse rosa, eu me gosto muito com esse rosa. Eu tenho muito costume de usar preto, mas eu sei que eu tenho que usar mais cores. E essa aqui, esse blusão é um que eu até uso bastante. Coloquei a minha calça de alfaiataria. E essa calça, gente, ela vem com um cintinho assim, que é do mesmo tecido da calça. Só que o cintinho é daqueles que não tem furo, ele só transpassa assim. E com o tempo ele começa a abrir, então começa a me incomodar que a calça vai ficando larga. E nessa roupa, eu inclusive achei que esse cinto aqui, que é o cinto do meu cinto da Gucci, eu achei que ele ia ficar melhor do que o cinto de alfaiataria. E a bota, que eu já vou mostrar em detalhes pra vocês. Acho que eu mostrei também no vídeo de comprinhas, que é a bota que eu tenho usado todo santo dia, porque ela combina com absolutamente todos os meus looks. E pra terminar, gente, essa bolsa, que também tem sido a minha bolsa do momento, ela é minha nova bolsa preta. Amei esse look, tô me achando assim muito colorida. Sobre a bota, gente, se preparem, que vocês vão ver muito ela essa semana. Ela é da Dakota. Ela é esse estilo de bota meia que se usou muito ano passado. Ano passado eu acabei não comprando, mas esse ano eu já adquiri a minha. E, gente, é muito bom porque é confortável. Ela fica super chique por causa do bico fino e ao mesmo tempo combina com tudo. Porque ela é justinha assim na perna, sabe? Troquei de look, gente, mas ainda é terça-feira. O que aconteceu? Eu vim pra casa, gravei um mini vídeo de look. Eu gravo videozinhos de look lá no Instagram. Inclusive, se tu não me segue ainda por lá, não esquece de seguir, que é kk.anjos. Agora eu tô saindo pra fazer duas coisas. A primeira eu vou na psicóloga e a segunda é que eu vou na hamburgueria do meu namorado pra fazer as fotos dos hambúrgueres novos. Então, gente, precisava de uma roupa confortável e quentinha. O que que eu fiz? Coloquei essa malhazinha aqui, que é de gola alta. Eu adoro gola alta. Eu tô achando que eu vou ficar com dor de garganta, então botei gola alta por causa disso também. E coloquei, gente, essa calça que provavelmente vocês vão ver muito por aqui. Que ela é tipo um veludinho, assim, sabe? Gente, ela é muito confortável. Ela é muito soltinha, confortável e quentinha. E o legal dela é que ela tem o passante pra cinto. Porque acontece, quando a gente bota um look assim todo preto, confortável, com uma calça larguinha e confortável, às vezes fica despojado demais. Então, tendo o lugar do cinto e tu colocando o cinto, eu acho que já deixa o look um pouco mais arrumado, dá uma interessância a mais. E pra terminar, eu coloquei esse tênis. Esse tênis acho que já apareceu por aqui algumas vezes. Ele tem uma super plataforma, mas é aquela plataforma que não deixa o tênis desconfortável. Eu tô até sem bolsa, porque eu acho que eu vou levar até uma mochila, talvez, pra levar a câmera e tal. E esse, então, é o segundo look da terça-feira. Quarta-feira da noite, eu ainda não tinha falado com vocês, porque, gente, sempre tem um dia na semana em que eu não saio pra rua, fico em casa produzindo vídeo. Então, hoje foi o dia, gravei dois vídeos hoje. E, de tarde, eu fui na academia, mas aí eu só usei look de academia, por isso que eu não mostrei pra vocês. Agora eu tô saindo pra jantar com meu namorado, eu vou jantar lá na casa dele. Então, o lookinho que eu coloquei é essa jaqueta jeans, que é da Dummer, eu amo essa jaqueta jeans, blusãozinho básico preto, botei essa calça resinada, que na frente ela é assim tipo corino assim, e atrás ela é de tecido, essa daqui também é Dummer. E pra terminar esse coturno, gente, eu já fiz até mini vídeo lá no Instagram fazendo três looks com ele, eu tenho usado horrores. Esse daqui é da Kix Quiz, acho que eu já mostrei por aqui, e ele é super confortável e quentinho, então eu tenho usado super nesse inverno. Vou pegar essa pashmina, manta, sei lá, gente, isso aqui é muito quentinho, é enorme, eu comprei
num brechó, tipo, ele é muito quente e ele é muito grande, é quase um cobertor mesmo assim, tá com pelo da minha cachorra, né, normal. Então eu vou levar, caso sinta frio, isso aqui é um cobertorzão, ó, eu só jogo por cima, juro, eu gosto de usar assim. Então esse, na verdade, aqui é o look da quarta-feira basiquinho, amanhã eu vou sair de tarde, tem um monte de coisa pra fazer, hoje que foi um dia mais relax em casa. Hoje é quinta-feira e eu montei um look pensando em vocês, porque vocês têm pedido muito pra eu fazer mais looks com, tipo, saia, short e meia calça no inverno. Eu sempre uso, eu amo usar esse tipo de combinação, bota overdone, que nem botei hoje, vou mostrar pra vocês. Eu sempre uso no inverno, mas em geral eu uso no final do inverno, porque chega o final do inverno, eu não aguento mais minhas calças, eu não aguento mais minhas roupas de inverno, é sempre assim. E aí eu começo a pensar, tá, vou começar a usar as roupas de verão, e aí eu pego meus shorts, minhas saias, meus vestidinhos, e começo a usar com meia calça. Mas, como vocês têm pedido pra fazer looks assim, eu lembrei que tinha essa opção, fiquei afim de usar hoje, então ontem um look com um short saia que eu tenho, que é aquele meu short saia, vocês sabem, preto, da Toque, já apareceu por aqui um milhão de vezes. O look é esse aqui, com esse blusãozinho verde. Esse blusãozinho, gente, eu comprei na C&A semana passada, tava na promoção R$29,90, vocês acreditam? Ele é de lurex, tem uns brilhinhos, e ele é de gola alta. Sabe que alguns anos atrás eu não gostava de gola alta, e agora eu acho, tipo, muito sofisticado, eu adoro. Coloquei esse colete, que vocês adoram quando eu faço look com colete, porque de fato, eu acho que colete é uma peça um pouco difícil. Às vezes a gente compra e não sabe com o que usar, mas enfim, é bom pra complementar. Então aqui fica uma dica. Coloquei o short saia, esse short saia, ele fecha aqui, né? Meia calça fio 40, essa daqui já é bem antiguinha, assim, as minhas meia calça fio 40 eu uso milhões de vezes no inverno. E coloquei essa bota overdone, essa minha aqui, ela é da Arezzo. Se a gente for ver o acabamento dela, ela já tá até meio esbranquiçada, porque eu tenho ela tem alguns anos já, mas eu acho ela muito confortável, ela é de notebook. E a gente, já ia esquecer, minha bolsa nova, ela é dessa marca aqui, ó. Não conheço essa marca. Peguei lá na Adélia, que é minha loja parceira. Eu mostrei até no vídeo de comprinhas. Eu tô amando essa alça mais grossa. Acho que fica mais confortável. E eu também acho que ela dá um tchan no look, sabe? Porque é uma alça que tem vários pontinhos dourados. Um look que talvez não fosse tão interessante, já fica mais interessante com essa bolsa, porque ela tem essas coisinhas douradas. Oi, gente. Hoje é sexta-feira. Hoje eu tô me sentindo muito mulher de negócios com blazer. Botei meu blazer off-white hoje, que é da Renner, inclusive. Vocês me perguntam onde é. Vocês sabem o quanto eu amo esse tipo de vestido assim, justinho. Esse aqui é da Primark, gente. Mas assim, ele é bem antigo, comprei no meu intercâmbio lá em, nem sei, 2016. Coloquei meia calça fio 40, botinha. E essa botinha de hoje não é que eu tô usando todos os dias, botei uma ou outra pra variar. E combinei com um blazer branco. Confesso que no início eu tava meio na dúvida de estar assim com meia calça preta, vestido preto e branco. Eu não sei, eu tava meio incomodada com o blazer, mas agora, não sei, agora eu gostei. Vocês gostaram? Às vezes eu me estranho, mas eu gostei, achei bonito. O que vocês acharam? E hoje, então, ainda é sexta-feira, agora é sexta-feira de tarde, e eu mudei de look porque o tempo tá ficando meio feio. E eu vou fazer algumas correrias agora à tarde. Eu não tava afim de ficar com a minha bota de salto, tava afim de botar uma coisa mais confortável. And vou aproveitar pra fazer uma foto de publicidade, que é desse tênis aqui, vocês conseguem ver? Quando esse vídeo for ao ar, provavelmente essa foto eu já vou ter postado. É uma foto que eu vou ter que fazer com o Breno, gente, meu namorado. E assim, o Breno é péssimo pra foto. Ele nunca quer fazer foto, mas é uma foto pro dia dos namorados. Então eu coloquei um look assim, todo preto, com jaqueta de couro. Porque a minha ideia é que o Breno bote jaqueta de couro e a gente faça um look meio combinadinho, sabe? Vamos ignorar essa bagunça aqui, porque são recebidos e esse tipo de coisa. O look então é com essa jaqueta de couro. Então eu coloquei essa blusinha caneladinha, que ela tem a golinha um pouquinho alta. Calça preta e o tênis preto. Agora eu mostro pra vocês em detalhes. Primeira vez que eu uso, ele é da Fila. Mas assim, quando eu experimentei, eu já vi, meu, é muito confortável. E ele funciona tanto pra dia a dia, sabe? Porque eu acho ele bem bonito, assim, pra usar no dia a dia, quanto pra academia. Geralmente, quando eu quero usar, assim, tênis de academia no dia a dia, eu gosto de botar looks mais básicos, jaqueta de couro. Eu acho que é uma coisa que combina super com esse tipo de tênis. Então, fica de cair. Oi, gente! Então, hoje é sábado. Ontem, sexta-feira, de noite, eu usei outro look, que foi esse aqui. Eu vou deixar uma fotinha aqui. Só não mostrei pra vocês, porque eu acabei gravando Se Arrume Comigo, muito provavelmente vocês já viram Se Arrume Comigo, porque ele saiu antes desse vídeo aqui. Então, teve esse look aqui de ontem também. E hoje é sábado, gente. Sábado é um dia geralmente mais preguiça pra mim. Eu tenho um pouco mais de preguiça de me arrumar, de me maquiar. Por quê? Porque o meu trabalho meio que requer que eu esteja mais arrumada a semana inteira. Chega no sábado, eu tenho um pouco mais de preguiça. Por isso que hoje eu fiz uma maquiagem muito tranquila, só com corretivinho. E botei um look um pouco mais preguiça também, sem salto. Mas é um look que mesmo assim tem informação de moda. Vou mostrar pra vocês. Comecei montando o look por essa calça aqui. Eu acho que eu já usei ela essa semana, né? Eu acho ela super confortável, então queria colocar uma coisa confortável. Queria colocar sem salto, não tava afim de usar salto hoje, então meu coturno, que eu acho que também já deve ter aparecido por aqui essa semana, que eu tenho usado muito. E aí, como tá friozinho, eu queria colocar um blusãozinho. Acabei optando por esse aqui. Não sei nem a marca dele, gente, porque ele é bem antiguinho, mas eu coloquei ele porque eu acho ele muito fofinho. O tecido dele é muito gostoso e ele é um pouco mais curtinho. Como essa calça é cintura alta, marca bem a minha cintura aqui. Se fosse um comprido, ele não ia marcar minha cintura e não ia deixar o corpo tão bem desenhado. E a bolsa, gente, acabei colocando a minha bolsa velha, porque a bolsa nova, ela tem muitos detalhes dourados que eu achei que não tinha muito a ver com esse look.
make. Domingão, tô saindo pra almoçar com cara de sono ainda, porque acordei faz pouco. E coloquei um look que é a cara do domingo. Então, assim, blusãozinho vinho, esse daqui é da Toque. Esse colete, gente, esse colete de pelinho tem há muitos anos, ele é da Riachuelo. E eu gosto muito dele, porque ele tem um tom que ele combina com preto e com marrom. Esse short saia que também é da Toque, combina com tudo, eu sempre uso, vocês estão cansadas de ver. Meia calça e a minha bota over the knee. E esse aqui é o look de domingo, que sinceramente eu acho um look fácil de fazer, mas é um look que foge um pouco da proposta normal, assim, sabe? Porque eu tô de colete, short saia, esse aqui é um short saia, atrás ele é só short, ó. Eu sei que eu tô com cara de sono, mas é com cara de sono mesmo que eu vou me despedir de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado dessa uma semana de look. Se tu gostou, não esquece de deixar o teu like aqui embaixo e te inscrever no canal. Um beijo cheio de carinho. Até mais.